E aí, pessoal, tudo bem? Eu e Caio Ribeiro estamos aqui sequinhos, no conforto da cabine climatizada do FIFA, mas o pessoal vai jogar na chuva. E o time que se adaptar mais rápido ao gramado molhado, Thiagão, vai ter muita vantagem hoje. É importante jogar com inteligência. Só dá para esperar um jogão. Brighton, Pascal, Gross. E a bola bate por último no jogador de defesa, escanteio. Bola na área, quem é que... Luiz Dan! Chance para tomar frente. Pogba. Boa oportunidade de contragolpe. Que bolão enfiado pelo Pogba. Bom passe em profundidade. Martial. Defendeu de novo. Boa participação do goleiro. Já chegaram a dizer que a posição ponta estava extinta no futebol, mas ela voltou com tudo e temos estreia na ponta hoje, Caio Ribeiro. E é bom jogador, vai ajudar muitos companheiros por aquele setor do campo. Rashford, bola enfiada com açúcar. Lukaku, deu rebote, bola em jogo. Tem pressão na saída de bola. Kayal. Martial. Romelu Lukaku. Aí não, mandou mal demais no passe, perdeu a bola. Lukaku. Fred. Tentativa do gol. E é gol! 1-0 por aqui, o time abre o placar. Importante abrir o placar e jogar em vantagem, Thiago. É um passo grande para ganhar o jogo. Que golaço, Caio. Arrancando penas da pobre coruja que ali dormia. Entrou no ângulo, golaço. Gol para ver várias vezes. Show de imagens para você. Olha a repetição do gol por outro ângulo. Toma frente no placar o Manchester United. Kayal. Pascal Gross. Dale Stephens. Lukaku. O time ganha um lateral por ali. Schelotto. Brais Mendes. E vem o lateral por aí, depois do desarme. Luiz Dunk. Kayal. Schelotto. Pascal Gross. Antony! Pra fora a finalização. Era pra empatar o jogo. Essa passou perto, Thiago. Pegou bem na bola e assustou o goleiro. Levou azar. Todo mundo respira aliviado. Ele afastou o perigo. Fred. Cruzamento foi bom, mas a defesa afastou o perigo. Andoni. Brais Mendes. O lance pode ser perigoso. Vamos ficar de olho. Passe completamente errado. Brais Mendes. Antony! Aparece bem o goleiro para ficar com ela. Caio Ribeiro, hoje é dia de pneu de chuva. Tá chovendo, não é pouco não, hein? Exatamente. Gramado seco, solado de borracha. Colocou a bola onde queria. Bola mansinha, o goleiro ficou com ela. O passe não chegou ao destino. Bom corte. O time roda a bola no ataque. Está em busca de espaço. Fica com a posse de bola na lateral. Pogba. E a bola muda de dono. Schelotto. Luiz Dunk. Brais Mendes. Pascal Gross. Entregou a bola de presente para o adversário. Que bela chance para sair rápido no contra-ataque. Pogba. Que bolão enfiado pelo Pogba.
E o ataque acabou não dando em absolutamente nada. A arbitragem vai acrescentar 2 minutos ao tempo normal. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Vai pro gol! No poste! E ele acaba com a jogada e tira de lá. E acaba o primeiro tempo, por enquanto. Tá valendo o segundo tempo. Até agora a vitória parcial do Manchester United. E o passe não foi bom. Interceptação por ali. Dale Stephens. Dá pra criar alguma coisa ali na lateral, hein? Tem espaço. Bailly. Diogo Dalot. Rashford. Lukaku. McTominay. Aí deu a bola de graça. Fim do primeiro tempo para o estreante. Agora é esperar para ver o que ele vai fazer no segundo. Ele entrou em campo no primeiro tempo, Thiago. Sério? Não está jogando nada hoje. Precisa acordar para ajudar o time a virar esse jogo. Próxima bola fora vai mexer o time técnico da casa. A EA Sports mostra para você qual vai ser o próximo jogo do time da casa pela Premier League. Tá aí na tela. Gomes. Caio Ribeiro. Quero saber sua expectativa para a próxima. Bela bola enfiada. Que linda enfiada do Lukaku. Martial. Olha aí que boa chance para ampliar, Caio. Ele podia ter definido o jogo agora, mas pegou muito mal na bola. O técnico tenta mudar o time para correr atrás da reação. E a Juventus está investindo pesado para continuar no topo, Caio Ribeiro. Minhas fontes ainda não descobriram todos os detalhes da negociação, não, Thiago. Mas vou correr atrás de mais informações. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. E deu para ouvir daqui que o time da casa vai mexer no time. Brais Mendes. Bom. Mandou o cruzamento para o meio. Cruzamento perigoso. A defesa tirou de lá. Gomes. Romelu Lukaku. Olha que linda bola enfiada. E aí o ataque não deu em nada. O time pega a bola e a torcida acredita numa reação, mesmo perdendo por um gol nesse fim de jogo. Balogun. Brais Mendes. O time roda a bola no ataque, está em busca de espaço. E o time decidiu jogar a bola lá no Bololô. Vai bola para a área. O time tá todo indo pra frente, Thiago, até a zaga. Deve vir só bola aérea a partir de agora. Rashford. Lukaku. Rashford. O marcador tá pro... Rashford! E ela vai pra fora, batida venenosa. Dali seria um golaço. Falou tudo. Bateu colocado pra tirar do goleiro e errou por pouco. Foi uma bola bem venenosa que tirou tinta da trave. Tem gente se preparando para entrar no time da casa, já já. Schelotto. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. 36 minutos de jogo, só faltam 9. Martial. Buscou os companheiros na área. Salvou o goleiro! Era a bola para matar o jogo, Caio. O time precisa atacar e vai acabar dando espaço mesmo, Thiagão. O goleiro tá lá para isso. Sente só a barulheira, Caio. Isso que eu chamo de 12º jogador. E a torcida, quando joga junto, aumenta muito a confiança do atleta em campo, Thiagão. Para eles buscarem esse empate. Que linda enfiada do Lukaku. Saiu o cruzamento lá no meio da área, bastante gente.
Subiu a placa com 2 minutos de acréscimo. Todo mundo respira aliviado, ele afastou o perigo. Precisão no passe, está acertando tudo no jogo de hoje. Tá aí o apito do árbitro para encerrar a partida. Vitória do Manchester United.